Quero apresentar a você um lugar aconchegante, confortável e seguro, para você se divertir com sua família, namorado ou amigos. Com o menor custo-benefício da região. A 15 minutos da praia, 5 minutinhos até o rio, para você que gosta de água doce e uma bela cachoeira. Um imóvel com amplo espaço para você se sentir bem acomodado. Ampla sala, cozinha, 3 quartos confortáveis, 4 banheiros e uma deliciosa piscina. Tudo isso e muito mais ao seu alcance. Essa bela casa fica localizada na Rua dos Funcionários Públicos, número 1110, bairro Vera Cruz. Sejam todos bem-vindos à Praia de Mongaguá.